há 26 anos como locutor. Recentemente realizou um cerimonial presidencial na Arena do Peão. Sua ligação com Jair Bolsonaro chama a atenção. Isso porque ambos têm algo em comum. Amam rodeio. É uma relação de respeito, na verdade, afinidade e de compatibilidade de ideias, né? De identificação mesmo com a pessoa. Ele me recebeu para um almoço no Palácio do Planalto em junho. Antes, ele fez um trabalho bacana com os artistas, todo mundo ajudou ele nos palcos. Depois da diplomação dele, nos recebeu em Brasília para agradecer também para um almoço, aonde que veio, vamos dizer assim, a coroação de tudo, disso tudo que aconteceu, da escolha deles e um seu mestre cerimônia da vinda dele esse ano já como presidente da República. Senhoras e senhores, com a palavra, o excelentíssimo presidente da República, o mito Jair Bolsonaro, por favor. Brasil! No momento, Cuiabana afirma não ter pretensão política, mas também não descarta a possibilidade futuramente. Ele compara o jeito de governar de Jair Bolsonaro como o modo que antigamente pais e mães repreendiam seus filhos. Porque ele nada mais é do que um exemplo dos nossos pais, dos nossos avós, de alguém que guarda a coisa certa. Quando a gente era pequeno e o pai e a mãe corrigia, a gente apanhava, doía, mas a gente aprendia e hoje agradece. Que é como a gente falava, ah, meu pai é bravo, minha mãe é bravo. É um corretivo. Então, mas isso o Brasil vai agradecer no futuro, esse corretivo. Mesmo na locução, se formou em direito e jornalismo. Uma voz de Barretos para o mundo todo. Tem barretense aqui da cidade, meus irmãos. Vem comigo. Canhão, vem. Faz barulho aí. Fizemos Europa duas vezes, fizemos Estados Unidos duas vezes, temporadas de shows, né? Fiz um rodeio nos Estados Unidos, fizemos shows com Gustavo, com Henrique Juliano, com Gustavo Lima, e na Europa fizemos o Festeja na Europa, que é um festival que reúne Marília Mendonça, Henrique Juliano, Maiara Maraíza. Eu falo a voz de Barretos nos maiores eventos do Brasil, mas o Brasil a gente fez todos os estados do país. O rodeio de Barretos é sem dúvida especial, mas para cuiabano a análise tem duas medidas. Tem dois significados. Tem um de realização, mas tem alguns de frustração. Então, hoje em Barretos, esses dois últimos anos, eu estou fora do rodeio, efetivamente, das montarias, porque tem um diretor lá dentro que não gosta de mim e ele que manda no rodeio. Está tudo certo. Mas eu me sinto realizado no país inteiro. Uma voz do rodeio brasileiro. Na parede, títulos, diplomas, certificados. Mais de 20 discos gravados que renderam mais de 2 milhões de cópias. Com o microfone na arena, é professor. Mas fora dela, se mostra gente como a gente. Em Jaboti, no Paraná, segundo lugar em Guaxupé, abriu o portão, olha lá, levou, pulou esticado, leva legal, acompanha, afastou da corda, foi tudo embora. Gosto de tomar um com os amigos, receber gente em casa, né, tem minha... meu dia de ir na igreja, de orar, tem um dia de poder ficar com a família. A gente viaja muito, mas eu sempre consegui ser eu mesmo em todos os momentos. Me preocupo muito em fazer o meu trabalho de uma maneira digna, correta e que possa agregar valor para a vida das pessoas. Abre o portão, vai-se embora pra cima dele. É um engraçado preparado. Botou na tua mão, aproveita. Joga o braço, administra, palmas a ele.